Ok. Vocês estão me ouvindo? Eu confirmei aqui. Vamos lá, então, para a nossa aula do ideal. Bom, hoje a gente vai falar sobre, dar continuidade ao que a gente está estudando sobre a presença protestante no Brasil. Essa presença que a gente viu na última aula sobre. Quem esteve aqui presente foram os franceses huguenotes, que foram expulsos pelo próprio Villegagnon, que foi aquele que os chamou para estar aqui em função de eles estavam aqui querendo estabelecer no Brasil a chamada França Antártica, né? Interesses comerciais franceses, e de repente o grupo que ele trouxe começou a ser muito indisciplinado, ele resolve trazer alguns líderes religiosos para ajudar aqui, inclusive o próprio Calvino manda algumas dessas pessoas, João Calvino, e há desavenças teológicas entre eles, ele expulsa esse povo, e eles, na realidade, não conseguem chegar por conta do mau tempo, o barco dá muito problema, eles voltam para a praia, são acusados de espionagem e tem que escrever a respeito da sua fé. E daí a gente tem um documento super importante para o protestantismo mundial, que é a Confissão de Fé da Guanabara, escrita em latim. Esses protestantes que são presos por Villegagnon são mortos. De todo modo, o que a gente tem é essa primeira tentativa protestante, não era exatamente uma tentativa de protestantizar, digamos assim, o Brasil, mas era criar uma manutenção ali para aquele grupo de franceses que estavam aqui na costa brasileira, na Baía de Guanabara, intencionando um posto de apoio para negócios com as Índias e outras localidades, para ficar mais próximo da França, digamos assim, né? Antártica, né? França Antártica, né? Que é o Ártico está no norte, o Antiártico seria o sul, o Antártico. Então, aí seria uma estratégia, né, de, enfim, posto estratégico ali para fazer negócio. A gente vai estudar hoje o segundo caso do estabelecimento do protestantismo que foi mais eficiente, mais eficaz, que é o caso do estabelecimento dos holandeses na costa do Nordeste brasileiro. Como de costume, vou compartilhar aqui com vocês uma tela para ficar mais didática a nossa aula. Ok. E a gente vai ver então os huguenotes franceses. Digo holandeses, os reformados holandeses, os huguenotes franceses, reformados holandeses. Estou vendo aqui a Rosa, a Maria, a Adriana, a Edna. Bom dia a todos, bom dia a todos vocês. Deus abençoe. Só fazer o que eu ia fazer, acabei esquecendo. Aqui. Esses huguenotes, esses holandeses chegam ao Brasil no século XVII com intenção. Deixa eu ver onde é que eu estou agora, que eu me perdi aqui. Voltando, ok. Com a intenção de também negócios, né? A gente precisa lembrar que o ambiente é um ambiente absolutamente comercial, é a época do chamado mercantilismo. Então, você tem nações importantes que começam a buscar riquezas em outros lugares, né? Uma vez que você tem, por parte dos católicos, autorização para invadir os lugares mais, assim,
remotos possíveis em nome de Deus e da fé, e de lá extrair suas riquezas. Então você vai ter católicos, né? Portugal, Espanha, França, protestantes, você vai ter os anglicanos ingleses, você vai ter os reformados holandeses, né? Mas todos eles têm um título que os historiadores, antropólogos, sociólogos, vão chamar de salvacionistas, ou seja, eles querem levar também a salvação, aspas, itálico, negrito, cachalco, às terras para onde eles vão. Então, eles vão levar a fé que eles professam. No caso, católicos e espanhóis, a fé católica. No caso de nações como espanhóis e portugueses, a fé católica. Neste caso aqui que a gente está estudando hoje, é o caso reformado, o caso protestante de Maurício de Nassau. Maurício de Nassau ficou conhecido como brasileiro, né? Esse nome aí bem holandês, Johan Moritz Fuchs von Nassau Siegen, né? Popularmente conhecido como Maurício Nassau. Ele fica conhecido como brasileiro, se identifica muito com o Brasil, faz um trabalho muito bom aqui, ele é muito bom administrador, é um bom escritor, é artista, incentivador das ciências. Quando ele vem, ele não vem sozinho, né? Traz uma comitiva consigo. E embora protestante, ele concede liberdade religiosa. Coisa, por exemplo, que a Santa Inquisição da Igreja Católica não permitia. Mas ele dá liberdade religiosa aos judeus e católicos presentes à época no Brasil. Bom, estudando um pouquinho a história da Holanda, né? As chamadas Províncias Unidas dos Países Baixos tornaram-se independentes da Espanha em 1568, sob o domínio espanhol. No século XVI, os holandeses se revoltaram em 58, né? Guilherme de Orange. E aí, em 79, essas sete províncias se tornam República das Sete Províncias Unidas dos Países Baixos. Então, existe uma. Lembremos que a Espanha era um país absolutamente, né, dono do mundo à época, né? Então, você tem, assim, controle espanhol nas Américas, né? Na Europa. A Espanha é dona do mundo, né? Muito do que se existe em termos de terra é espanhol. Então, existe essa ruptura entre esses países com a Espanha, né, através de guerras e tudo mais. De todo modo, a própria Califórnia, a Flórida, né, era da Espanha, por exemplo, a boa parte da América do Norte, só o lado ocidental, né, aquela costa ocidental da América do Norte, é que vai sendo povoada por ingleses, né? E ali que são chamadas colônias, as 13 colônias norte-americanas. Enfim, voltando aqui, existe essa ruptura entre esses países com a Espanha, que esses países todos, esse complexo de países, vai se tornar a Holanda, na realidade. Conhecido como Holanda, que existiu entre 79 e 95, agrupando-se as sete províncias aí, com esses nomes bem diferentes do que a gente está habituado a ouvir e ler, né? Frísia, Groningen, Weldris, Holanda, Overijssel, Utrecht e Zelândia. São esses conju Esse conjunto é a Holanda. Fundada pela União de Utrecht, sobreviveu até a sua transformação em República Batava, né? Na sequência da ocupação francesa. Então a gente está pensando um pouco como que a Holanda se destaca nesse ambiente desses séculos aí, 16, né? Pouco antes até, né? 13, 14, 15, 16, como que isso se articula até que se torne independente, dentro daquele contexto europeu. Essa Holanda, né? É um país, né? Nação calvinista. Ela cria em 1621 a Companhia das Índias Ocidentais. Então, eu já falei com vocês sobre essa criação de companhias, né? As companhias eram companhias comerciais.
E a Holanda não fica para trás, ela cria essa Companhia das Índias Ocidentais, e essas empresas eram mais próximas ao que se entende como capitalismo moderno, porque elas queriam, na realidade, né, trazer dinheiro para o seu país. Né? Eram companhias de negócios. Né? Então, e a ideia era justamente, por isso que tem esse nome de Índias, era fazer negócio no Oriente. Né? Costa ocidental da Índia, trazendo para a Europa dinheiro, né? Especiarias, especialmente tecido, tinta para tingir tecido, essas especiarias, né? Cravo da Índia, canela, enfim, tudo que hoje está espalhado pelo mundo, à época era muito focado naquelas regiões do Oriente, né? Então, diferentemente de Portugal, que dependia do Estado, né, tudo que Portugal fazia era patrocinado pela coroa. As companhias holandesas, ela tinha um capital privado, até misto. Parte era do governo, mas a expressiva maioria do dinheiro era de comerciantes, de gente que lidava ali no dia a dia com negócios, muitos judeus envolvidos. Então, se houvesse perda, a perda não era do Estado, mas era do capital privado, né? Tanto que Portugal chega aqui falido, né? Quando Portugal ele é um país de alto desenvolvimento tecnológico, navegabilidade, mas como a coroa sempre investiu e não tinha dinheiro privado para investir nisso, a coroa faliu. Tanto que quando no século XIX, chega aqui Dom João VI e toda a sua comitiva, mais de 1.500 pessoas vêm para se estabelecer no Brasil e ele se torna o Brasil Império, né? Fugindo dos franceses na Europa, eles estabelecem aqui muitas instituições, mas assim, estabelecem sem dinheiro. Uma delas é o Banco do Brasil. E o que o rei dá para abrir o banco são as joias da coroa, né? Não é dinheiro que eles trazem, mas enfim, é gente para aumentar as taxas e os impostos, criando muitas revoltas no Brasil, como isso é conhecido de todos os que leem e estudam isso. E, enfim, só para mostrar a diferença que existia entre os modos de se lidar com os negócios do resto da Europa com Portugal. Holanda, ela constrói navios, ela cria companhia, né? Ela vai atrás de dinheiro em outros lugares do mundo, só que o dinheiro não é do Estado, o dinheiro não é né, do país, o dinheiro é privado, o dinheiro é daquele outro, do outro lá, que tem condição de bancar isso. E se houver quebra, perda, né, naufrágio, o problema é de quem investiu dinheiro. Agora, se eles trouxerem dinheiro consigo, se trouxerem, né, se fizerem bons negócios, então, do mesmo modo, o dinheiro é de quem patrocinou a viagem e parte desse dinheiro vai para o governo também, porque o governo tinha a sua parcela no sentido de dar alguns privilégios, enfim, para aqueles que queriam fazer tais empreitadas. De todo modo, o que a gente está vendo é que na Holanda eles criam essas companhias das Índias Ocidentais e esse dinheiro não é do Estado. Em 24, né, século 17, eles tomam Salvador, que é a capital do Brasil. Mas, assim, Salvador já era assim, a capital do Brasil, a sede brasileira. Eles são expulsos de lá pelos portugueses. Os portugueses já têm assim uma presença muito forte, eles estão aqui há mais de 100 anos, criaram seus ambientes ali, não tem como eles cederem espaço para mais ninguém. São expulsos, né? Em 30, essa Companhia das Índias Ocidentais tomam o Recife e Olinda. E dentro de 5 anos se apossam de grande parte do Nordeste brasileiro. Então, aos poucos, quando eles desistem de Salvador e sobem Atlântico acima, chegando no Recife, aí então eles se estabelecem ali
e ficam ali mais de 20 anos. Maurício de Nassau, ele governa de 37 a 44, durante 7 anos, né? Então, desde 30, eles estão presentes no Nordeste, mas 7 anos depois é que o Maurício de Nassau chega, né? Agora, o Maurício Nassau faz uma coisa assim que nenhum outro governo fez, e nem mesmo em Salvador, por exemplo. Só vão fazer isso com a chegada da coroa no século XIX. Mas, por exemplo, o Maurício Nassau investe na infraestrutura do Recife, constrói pontes, diques, drena os pântanos, cria canais, obras sanitárias. Não só isso, estabelece alianças políticas com os senhores de engenho de Pernambuco, porque havia grandes usinas de produção de cana-de-açúcar, de aguardente, foge o nome, de alguma coisa feita de açúcar também, que é muito comum, né? Não é só o açúcar mascavo, mas dele é feito açúcar mascavo. Enfim, todas essas produções de fumo e etc. Esses ambientes do Nordeste já são assim repletos de fazendas que lidam com com a produção desses elementos. E o Maurício Nassau cria uma política de boa vizinhança, né? E aí o que ele faz? Ele reduz impostos, ele acaba sendo um governador do Nordeste brasileiro. E acaba caindo na graça dos próprios donos de usinas, donos de fazendas e etc. E vai criando essa política da boa vizinhança, né? E não só isso, ele também, quando ele vem para cá, em 37, ele traz consigo uma comitiva de artistas, de médicos, de engenheiros. Justamente são esses que vão criar um ambiente muito diferente daquilo que se via no Recife. E parte desses artistas, por exemplo, eles vão retratar a natureza brasileira. Então, a gente vai ter, sabe, muitos e muitos e muitos desenhos do que estava presente no Brasil à época de Maurício de Nassau, né, no século XVII. Né? E ele, inclusive, nessas parcerias com os grandes proprietários de terras e também os fazendeiros, os produtores de açúcar e de rapadura e etc. Rapadura era o que eu estava tentando lembrar. Ele também melhora os seus próprios engenhos. Né? Ele tem mecanismos que vão melhorar a produção desses. Porque ele está ali fazendo negócios, né? Ele traz a fé protestante, claro, mas ele faz negócios, né? Maurício Nassau é um negociador. E aí, além disso, ele cria o Jardim Botânico do Recife, o Museu Natural e o Zoológico. Quando que no século XVII alguém ia pensar nisso, né? No Brasil? Então, mas ele faz isso. Faz melhorias na qualidade dos serviços públicos, investe na coleta de lixo e nos bombeiros, reduz os tributos cobrados dos senhores de engenho de Pernambuco, estabelece a liberdade religiosa aos cristãos, ou seja, o protestantismo não era bem visto no território brasileiro, mas o fato de Maurício Nassau ser protestante, ele abre as possibilidades da tolerância religiosa. E a gente está falando do século XVII, né? Então, é muito para frente, né, daquilo que o Brasil vinha vivendo. É muito mais amplo do que o Brasil português estava desfrutando. Bom, em relação à fé protestante, os holandeses criaram sua própria igreja estatal nos moldes da Igreja Reformada da Holanda. Durante 24 anos de dominação, foram organizadas 22 igrejas e congregações, dois presbitérios e um sínodo. As igrejas foram servidas por mais de 50 pastores, além de pregadores auxiliares e outros oficiais. Os proponentes seriam aqueles que depois seriam pastores.
Havia também muitos consoladores dos enfermos, né? A gente saía visitando pessoas nos hospitais e tudo mais, porque já havia ambientes ou casos de saúde que as pessoas visitavam os enfermos. E professores de escolas paroquiais que doutrinavam na fé protestante, né? As igrejas destacavam-se pela sua atuação beneficente e sua ação missionária junto aos índios. Tanto é que tem um estudo de uma moça, vou mostrar para vocês um livro aqui, que é este livro aqui, A Primeira Igreja Protestante do Brasil. O título é este, Primeira Igreja Protestante do Brasil, a autora é a Jaqueline de Souza. E ela vai falar justamente sobre esses processos do protestantismo no território brasileiro, dentro do no Nordeste, né, dentro do Pernambuco. Então, pensaram nos índios, na evangelização dos índios. Muitos índios se converteram. Haviam índios separados para o ministério. Então, é a igreja que vai realmente fazer diferença nesse período aí, né? Plano de preparação para um catecismo, tradução da Bíblia Ordenação de Pastores Indígenas, porque houve uma Bíblia traduzida para o tupi, feita pelos protestantes. Porém, levados por considerações econômicas e agindo contra as suas convicções religiosas, os holandeses mantiveram intacto o sistema de escravidão negra, ainda que tenham concedido alguns direitos aos escravos. De todo modo, eles estão ali a negócio. Nem todos concordavam com a escravidão. A escravidão no Brasil estava presente desde 1538. Então, os proprietários de fazenda, né, enfim, de produção de açúcar e tudo mais, eles tinham uma lei que eles poderiam ter até 150 escravos. Eu acho que o limite máximo era 120 ou 150, se não me engano. Escravo. Então havia muitos escravos, né? E a presença do escravo era uma realidade dentro daquele contexto. E esses escravos, embora os próprios protestantes possibilitaram alguns direitos aos escravos, eles não mexeram com o sistema da escravidão, inclusive porque isto era alguma coisa que importava para eles mesmos, né? Para que eram gente de negócios, né? Que estavam ali a negócio também. Enfim. Após alguns anos de divergências com os diretores das companhias das Índias Ocidentais, Maurício Nassau renunciou em 44. E no ano seguinte começou a revolta dos portugueses e brasileiros contra os invasores, que finalmente foram expulsos 10 anos depois, em 54. Então, o que acontece é que, com a saída de Maurício de Nassau, a Companhia das Ilhas Ocidentais queria ganhar mais do que pouco cedo. De todo modo, o que acontece é que existe uma rejeição por parte da companhia com a presença de Maurício Nassau no Brasil, e ele vai resistindo até onde dá, e por fim ele acaba saindo do Brasil e deixando aí para outros administradores, e esses outros administradores começam a aumentar muito essas taxas, o que fica desinteressante para os próprios donos das fazendas, e aí começa a haver revoltas, e dentro dessas revoltas os holandeses são expulsos do território nacional, e, enfim, a expulsão é gradativa, não é uma coisa assim, né? Existe, claro, um conflito aqui e ali, mas
aos poucos eles vão saindo do Brasil, tanto é que demora 10 anos para que isso se consolide. No restante do período colonial, o Brasil manteve-se isolado, sendo inteiramente vedada a entrada de protestantes. Então, a gente tem uma primeira tentativa, não de estabelecimento, mas da presença protestante do Brasil com Villegagnon e os franceses no século XVI. Né? E aí, fruto disso é a Confissão de Fé de Guanabara, como a gente viu na aula passada. Depois de um tempo, aí no século XVII, a gente tem a presença dos protestantes holandeses, que ficam aqui, assim, especialmente com a presença de Maurício Nassau, ele administra a região ali por 7 anos, existe um aumento sensível do protestantismo no Nordeste brasileiro. Mas eles são expulsos. Com essa expulsão dos protestantes, fica proibida a presença de protestantes no Brasil. E essa proibição, ela dura até o século XIX. Ela só vai mudar de eixo, só vai acontecer alguma coisa diferente quando a própria família real mudar para o Brasil. Porque a família real tem negócios com a Europa. E existe, assim, os portos brasileiros são fechados para negociar com gente de fora, que não o próprio Portugal. Então, tudo que se produzia no Brasil, Brasil colônia, era remetido para Portugal e Portugal distribuía aos preços que quisesse para outros lugares. Com a chegada da coroa para o Brasil, a primeira ação que eles têm é a abertura dos portos, né? 1808. Chegam num dia, 3, 4 dias depois, já os portos são abertos, ou seja, pode-se negociar com todo mundo, porque a coroa está aqui estabelecida. Com essa possibilidade de negociar com todo mundo, é que existe a presença de outras nações ou de outros estrangeiros no Brasil, e eles são de outras expressões religiosas. E aí, então, vai haver uma abertura da presença protestante no Brasil a partir do 19. Para a gente encerrar aqui a nossa conversa sobre Maurício Nassau, só para lembrar, ele era a erudição e o humanismo de Nassau, fazia um apaixonado pelas ciências e pelas artes. Quando ele foi nomeado para administrar o Brasil holandês, ele convida, então, esse grupo seleto de cientistas, teólogos, arquitetos, médicos, pintores, para que acompanhasse essa comitiva. A gente tem alguns exemplares que foram produzidos à época, né? A gente não, né? Mas estão em museus na Holanda, etc. Guilherme Pisoni, médico, elabora aí um estudo pioneiro, né, de doenças tropicais, plantas regionais, suas indicações medicinais de espécie, né? Um livro. Então, foi pensado aqui no Brasil esse livro. George McGrath, né, matemático, com formação em História Natural, Astronomia e Medicina, chega em 38, fica até 43, trabalha no primeiro observatório astronômico montado nas Américas, seu nome está ligado à observação do eclipse solar de 1640, por exemplo, e aí descreveu parte da História Naturalis Brasiliae, que seria publicada no ano da sua morte, em Luanda, na África. Ele e Pisoni cursaram pelo Nordeste, ocasião em que eles descreveram e desenharam centenas de espécies, né? A História Naturalis, que é este livro anterior aqui, né? Foi empregado por Carl Linnaeus para conceber seu conceito de espécie, né? Então, foi uma referência para este outro botânico. Aí a gente tem as pinturas de Albert Eckhout, né? Aí você vê aqui uma habilidade absurda, ele retrata o Brasil, assim, as frutas brasileiras. Tudo isso à época de Maurício de Nassau, né? Outros desenhos aqui, né? Que ele vai produzir, olha só, bananas, goiaba, outros frutos, né? Ele pinta 21 telas, que compõem 9 pinturas etnográficas,
São retratados os nativos mestiços e 12 telas que retratam a natureza morta, né? E entre suas obras destacam-se Dança dos Tapuias, Mameluca, Mulato, Índia Tapuia, Índios e Mulher Africana. Esse é outro artista, Franz Janssen Post. Ele vai também pintar algumas obras importantes, né? Vista de Itamaracá, Porto Calvo, Forte dos Reis Magos, Rio São Francisco, Ilha de Antônio Vaz, etc. Floresta Holanda de Alcoolismo, tem Zacarias Wagner, enfim, aí um outro desenho aqui. Vocês veem a habilidade desses artistas que vieram para cá. Outros deles eram cartógrafos, né, e desenharam ali o Recife com muita maestria. Como é que se tinha noção disso, né? É uma vista do alto. Não tinha drone à época, só para lembrar, né? E aí tem Gaspar Baleus. Ah, ele escreve a história dos feitos recentes praticados durante 8 anos no Brasil, que é a história de Maurício Nassau. Esse Gaspar Baleus, e é uma história, né, um livro laudatório. O que que é isso? É um livro que fala, né, só fala bem da pessoa, referência ali, né, um livro de louvor a alguém. E ele faz esse livro, embora tenha essa característica, né, é um livro bastante importante, porque mostra, assim, como que foi o governo de Maurício Nassau, né? Enfim, e como que isso foi importante para o Brasil à época, né? Aqui é uma ruína de uma igreja reformada holandesa, no Pernambuco, da época de Maurício de Nassau. Bom, só para a gente fazer algumas considerações. O período holandês foi o mais sério na tentativa de estabelecer um protestantismo durante o Brasil colônia. Os holandeses trouxeram consigo um modo de estabelecimento eclesiástico de Genebra, né? Ou seja, a organização eclesiástica e estabelecimento cultural próprios daquela região da Europa. Sua intenção não era prioritariamente evangelização, né? Não vieram aqui só para evangelizar, não é um protestantismo missional, né? Mas é um protestantismo de migração, não migração, mas mercantil, digamos assim. O protestantismo de migração vai acontecer um pouco depois, a gente vai estudar isso. E se tivesse mantido o modus operandi holandês, provavelmente o Brasil não seria uniformemente católico. Durante 15 anos, Pernambuco permaneceu protestante, né? Lembremos que o Nassau fica aqui de 37 a 44. E Maurício conseguiu reunir flamengos, ingleses e franceses moradores do Recife e construir a primeira igreja protestante em solo brasileiro. Flamengo são holandeses, né? E aí ele reúne e estabelece essa primeira igreja protestante, igreja reformada holandesa. Bom, mas não foram só flores, né? Existem outras leituras que foram feitas por outros autores, dentre eles Gilberto Freire, né? Que é recifense, Gilberto Freire, intelectual que escreveu Casa Grande Senzala e um outro sem fim de obras, ele diz o seguinte: o Recife, com seus sobrados cortiços, seus sobrados bordéis, foi um dos pontos mais intensos de sifilização no Brasil. A sífilis ocorrendo com frequência, diz Piso, tanto entre holandeses como entre portugueses. As prostitutas do Porto tornaram-se umas terríveis disseminadoras de sífilis. Não eram só mulheres de cor, né? Negras, mulatas, cabrochas, que aqui despertavam interesses ou a curiosidade pelos prazeres exóticos dos homens ruivos, né? Os holandeses, até mesmo nos pastores da Igreja Reformada, um dos quais tornou-se célebre por sua vida imoral. O Recife se encheu também de prostitutas holandesas, não três ou quatro. Grandes carregamentos de marofas ruivas ou albas. Para alguns dos flamengos, tudo tinha de ser aqui como na mãe pátria: a casa, a comida, a mulher, nada de exotismo.
Em 36, porém, um conselheiro holandês, mais sisudo, pediu do Recife aos dignatários da Holanda que evitassem aquela vergonha. O diretório era o primeiro a recomendar, notava o conselheiro, que se punissem severamente os delitos de ordem sexual. Porém, deixava que viessem para a colônia em grandes levas aquelas portadoras de desgraça. A Nova Holanda, primeira tentativa de colonização urbana do Brasil, em que os sobrados superaram casas térreas e palhoças, excedeu-se a Nova Lusitânia, né, que era lá a Baiana, em delitos de ordem sexual, em irregularidades morais de toda espécie. Dificilmente se poderá concluir pela superioridade do colonizador holandês sobre o português, ou do tipo urbano sobre o rural, de colonização do Brasil em termos de raça ou cultura nacional. A vida moral na Nova Holanda, de modo nenhum, foi superior à do Brasil rural e português. Além da sífilis, a disenteria e a gripe, em consequência, sem dúvida, da água poluída e das condições anti-higiênicas de habitação e de vida nos sobrados portugueses, nos sobrados cortiços do Recife. Então, esse é um registro de Gilberto Freire, Sobrados e Mucambos, Decadência do Patriarcado Rural e Desenvolvimento Urbano. Enfim, para mostrar para vocês que estão assistindo essa aula que a gente tem sempre a história mais ampla do que o nosso foco. Claro que a gente está falando de protestantismo e falamos aqui da bênção que foi ter o Brasil holandês no século XVII no Pernambuco e boa parte do Nordeste. Mas, por outro lado, os holandeses, embora reformados, embora protestantes, nem todos eram de fato cristãos, crentes, né? E aí trouxeram para cá também carregamentos importantes, expressivos, de prostitutas holandesas, e aí disseminaram, porque ou já estavam contaminados ou porque contraíram dessas mulheres, disseminaram doenças importantes aqui, como a sífilis, né? Para além da sífilis, também houve, como foi citado aqui, a própria gripe, que matava muita gente, não se tinha vacina na época, e também a disenteria. Tá bom? Bom, ficamos por aqui hoje. E na próxima aula a gente começa a estudar o protestantismo de migração ou de imigração. O tipo de protestantismo que vem com aqueles que saem das suas terras e se tornam colonos aqui e trazem consigo seus pastores. A intenção não é evangelizar, mas é criar uma manutenção dentro da sua própria colônia. Deus abençoe vocês. Ficamos por aqui e nos vemos na próxima aula, se Deus quiser. Graça e paz, obrigado aí pela audiência. Estou vendo Sueli, a Tânia, Edna, Adriana, Maria, Rosa e outros e outras. Deus abençoe. Graça e paz.